Apita o árbitro! Olha a chance, contra-ataque! Saiu! Um jogo desse na arena, independente de resultado, eu acho que foi importante para cada um. Juju de longe! Tá lá! Gol! O Corinthians trabalha cheio! Golaço! Perdemos, mas saímos de cabeça erguida e vai Corinthians. E chega o Corinthians branco, olha a chance! Gol! É, faltou entrosamento, marcação também, mas isso a gente conserta depois. É o gol do Corinthians, um chute no gol! Não vai fazer o cruzamento, olha a chance, golaço! Vai sair na cara do gol, deixou de presente! Invasão corintiana, evento incrível, tudo muito bem organizado. Cruzamento certinho! Tenta mais uma vez o drible, olha o gol! Gol! Vitória de 5-2, feliz também pelos dois gols que eu fiz. Queria agradecer também ao time e ao professor Luizão aí por ter dado a oportunidade. Obrigado mesmo. Sonho de criança aí, jogar uma partida na Arena Corinthians. Incrível, foi maravilhoso, jogo nota mil. Sempre um prazer estar vestindo essa camisa, né? Não sou corintiano e estar aqui dentro hoje é, sem dúvidas nenhuma, a realização de um sonho. Vai, Corinthians!